Bem, gente, eu estou aqui com Luiz Vasconcelos, do Grupo Novo Século, a editora que produziu esse livro. Luiz, hoje nós estamos num momento em que o mundo virou em torno da mídia internética ou informática, ou a mídias sociais e mídias só de computador. Porém, eu acho que os produtos escritos em papel, em revistas, em livros, continuam tendo a sua importância ou não? Muito importante, muito. Embora o mercado também entrar os produtos digitais, né, que é uma realidade hoje, mas os produtos impressos hoje têm o seu lugar. Vocês podem ver o tamanho dessa livraria, quer dizer, sim, uma livraria dessa dimensão, com tantos livros assim, é porque, né, e lotada, né, cheia de pessoas, sim, sempre, né, comprando livros, folheando os livros. Então, o mercado está aí. Eu acho que tem espaço para todos, tanto para os digitais como para os livros impressos. Inclusive, as bibliotecas continuam existindo, existindo, escolas continuam investindo em grandes bibliotecas. Perfeito. Né? E eu acho que isso é importante. Agora, Luiz, hoje o país passa por uma dificuldade política muito grande, econômica, e mesmo assim vocês continuam conseguindo manter, produzir novos livros, novas edições. Como... Qual a expectativa do grupo, de vocês, para esse ano de 2018? Então, o Grupo Novo Século, apesar dessa crise toda, nós conseguimos manter aí a nossa grade de lançamento, né? Até mesmo por respeito aos nossos autores, às obras que nós já havíamos contratado. A Patrícia é uma das nossas apostas desse ano, é um livro que a gente... Nós sentimos um prazer imenso em fazer, até mesmo pela história que a Patrícia, né, apresenta. Nós assim, lançamos esse livro, era para ter sido lançado no ano passado, no final do ano. Nós lançamos nessa época agora, porque nós acreditamos que esse ano vai ser um ano muito melhor para a literatura, como para outros segmentos. A Novo Século tem na grade de lançamento esse ano mais de 250 títulos para ser lançado. Então, esse mês nós estamos lançando 30 novas obras. Então, assim, nós estamos apostando, continuamos acreditando na literatura, não deixamos de investir, não deixamos de ampliar os nossos negócios. E, assim, livro é livro em qualquer lugar e as pessoas precisam ler mais e o livro contribui muito, até mesmo com a política. Com certeza. E se acabar a luz, você continua lendo. É sucesso, deixa eu ouvir pra você. Roda aí. Gente, eu estou aqui com o seu Geraldo, que é tio da Patrícia Pimentel. Seu Geraldo, o senhor, como tio da Patrícia, conhece a vida da sua sobrinha. E o senhor sabe que a caminhada não foi fácil. Feliz hoje pela conquista da sobrinha? É muito feliz, graças a Deus. Muita luta dela. Por isso ela chegou até aqui. Com certeza. E o senhor é tio por parte de pai ou por parte de mãe? Parte de mãe. O senhor é irmão da mãe dela? Dona Helenita. Dona Helenita. Helenita? Helenita. Helenita Santos Costa. Que maravilha. E hoje, sua sobrinha sendo o centro das atenções e a estrela. E vem mais livro por aí, pelo visto? Se Deus quiser, vai vir, sim. Bem, gente, seu Geraldo, tio... de Patrícia Pimentel, é sucesso de vida para você. Galera, é o seguinte, aqui no lançamento do livro da Patrícia, Do Sertão para o Mundo, eu estou com Cláudio Vaz, um cara que conhece moda até o fim.
Foi estilista do querido Fernando Henrique Cardoso. Hoje está hoje tá cuidando de quem? Da imagem de quem hoje? Estou cuidando da Daniela Albuquerque, lá da RedeTV. Estou cuidando do Henrique Meirelles, do ministro da Economia. E outras pessoas que não são tão conhecidas. Gente, o dia que eu ficar chique, eu vou contratar ele também para cuidar da minha imagem. Olha. Mas tá precisa... bem, tá não, bem. Mas eu consigo deixar melhor. É, com certeza, senão eu não ia procurar. Conta uma isso coisa. Não quer dizer que você está ruim, pelo amor de Deus. Não, eu acho bacana isso, cara, porque assim, a gente tem amizade com várias pessoas, Ricardo Almeida, Camargo e outros, né, que são profissionais da área de moda, e a gente sabe o carinho que cada um tem com o trabalho que faz. Né? Só que assim, nem todo mundo vai andar igual. Cada um tem que andar da forma que fique melhor para ele. Acho que tem que respeitar a tua profissão, tem que respeitar o teu lazer, tem que respeitar a pessoa que você é, o que você gosta de fazer. Exatamente. Entendeu? Meu trabalho funciona mais ou menos assim. Primeiro a gente bate um papo, né? E você vai me falar quais são os seus pontos positivos, quais são os seus pontos negativos, e aí eu vou traçando juntamente com você. Nossa, o dia que eu contratar esse cara, eu tô ferrado, porque ele não vai entender nada do que eu gosto. Entendo. Cláudio, lançamento da revista. Uma história que não vou dizer comum a todos, mas muita gente já passou porque essa menina passou. E hoje ela retrata isso num livro. Eu tô doido para ler. Vale a pena. Para te falar a verdade, eu não conheci a Patrícia recentemente. E assim, e aí um dia a gente começou meio que a conversar e eu falei, não quero que você fale nada. Eu vou ler primeiro o livro, entendeu? Então assim, eu não sei muito da vida dela não, sei um pouquinho. Mas a história é bonita, ela conversou com a gente. Contou um pouco sobre o livro. É. E é uma história com certeza sofrida, né? Porque da natureza dela, da Bahia onde ela viveu, das situações que ela viveu, realmente é sofrido. E chegar no lugar que chegou hoje lançando um livro. E de uma mulher tão bonita, né? Pode dizer que é linda. Uma capa do livro aqui. Olha que capa linda, olha aqui, ó. Olha, não é? Bem escolhido, né? Bem escolhido, lindo. Eu adorei o título, Do Sertão para o Mundo. E com certeza, e ela vai lançar o livro fora do Brasil vai, agora, ela me em falou, breve. Ela me falou. Né? Agora, Cláudio, esse ano, qual que é a sua perspectiva de trabalho? Olha, graças a Deus a gente tem bastante coisa aí encaminhando, a gente está num ano de eleição, né? Então, assim, geralmente eu, graças a Deus, sou muito consultado nesses anos. Então, assim, eu acho que a gente tem bastante trabalho. Eu acho que 2018 vai ser um ano maravilhoso, pelo menos é o que a gente vem acompanhando, né? Eu leio muito, converso muito, porque eu acho que o Brasil não merecia o que a gente passou, mas eu acho que a gente é um povo tão maravilhoso, tão trabalhador, que eu acho que 2018 é o recomeço. A gente vai dar a volta por cima. Gente, é sucesso, é Show Vibe pra você. Roda aí.